Olá, me perguntar também para falar sobre confiança. Por incrível que pareça, confiança para mim é um dos meus temas favoritos. Só que quando me perguntam, fala um pouquinho sobre a confiança. Aí de repente eu fico perplexo. Porque falar de confiança, para mim, em primeiro lugar, através da sabedoria que eu segue, da linhagem que eu segue, a confiança, a gente vê a confiança como algo muito maior do que nós. Quer dizer, uma força superior, que a gente pode chamar de Deus, Grande Espírito, Luz, Criador, o nome que você quer dar. Mas essa conexão, a confiança é uma conexão com algo supremo. Então, essa conexão, ela vem através de nossa alma. Há décadas, bem antes de nosso nascimento, e ela vai continuar vivendo forever, para sempre. Então, essa confiança, ela faz parte de nós. É uma dádiva da divindade. Ela faz parte do nosso pacote na hora de nosso nascimento. Somos seres confiantes. Só que, ao decorrer da vida, através das aventuras da vida, e de nosso caminhar, acontece que, por vários motivos, particularmente trauma, violência, desencontro, todas essas coisas que podem acontecer na nossa vida, acaba trazendo dúvida. E a dúvida é o oposto da confiança. Ou a gente tem confiança no nosso coração, ou a gente tem dúvida. Então, quando começa a entrar essa cena das dúvidas, de ter dúvida de por causa das feridas que a gente tem, que a gente repete, hein? A gente de criança para adolescência e da adolescência para adulta, a gente forma a nossa identidade. E essa identidade, ela se forma através de nossa confiança. Então, se nossa confiança é abalada por qualquer ação que alguém vem fazer conosco, que desamparo, que desestrutura, que desequilibra, abala a nossa confiança. Mas abala a nossa confiança a partir do momento que a gente se desconecta desse algo maior. Porque esse algo maior, ele não tem dúvida. Independente de qualquer coisa, não tem dúvida. Nós estamos aqui, nós estamos vivendo o que está vindo para nós, para enriquecer, para nosso desenvolvimento pessoal, para nos tornar cada vez mais sábio e cada vez mais determinada com o nosso caminho de vida. E a gente só pode determinar nosso caminho de vida se nós estamos em confiança conosco. E a confiança, ela traz a autoestima, ela traz o amor próprio, ela traz o autoconhecimento, ela traz a fidelidade consigo mesmo, com seus princípios, os seus acordos, os acordos que você faz, tudo baseado em cima da confiança. Então, a confiança é só algo maior que envolve tudo. Tudo. Quer dizer, você dentro disso tudo. E a partir desse momento, qualquer coisa que pode vir do exterior não é. Pode ser questionada, mas não duvidada, porque a dúvida não entra. A partir do momento que você está segura dessa conexão com o seu algo maior, não tem como duvidar de você mesmo. Você vai duvidar de você mesmo? Ah, eu sei, eu conheço a história. O mundo inteiro duvida de si mesmo. Eu sei, eu sei, eu sei. É por isso que o mundo está o que está. É justamente isso. Mas então, vamos parar de duvidar da gente, vamos confiar na nossa força, no nosso poder, na nossa luz, na nossa energia, no nosso prazer de viver e de ser, e aí vamos começar a fazer a nossa jornada dentro de uma confiança muito maior para nós e para deixar isso de herança para o planeta Terra. Isso é uma boa coisa para fazer. Vamos começar junto já. Eu desejo a você um lindo dia, uma noite maravilhosa. Ai, eu me esqueci de novo.
Se inscreve no meu canal YouTube, ativa as notificações, porque vem mais. A próxima vez, talvez uma história, ou talvez ainda uma conversa assim entre a gente, eu não sei. Vamos ver. Você sabe porque eu não sei. Mas vamos confiar. Vai dar tudo certo. Até mais.